Tudo da canção nova em um só lugar. Canção Nova Play. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E o meu Pai o amará. E nós viremos e faremos nele a nossa morada. Quem não me ama, não guarda a minha palavra. E a palavra que escutais não é minha, mas do Pai que me enviou. Isso é o que vos disse enquanto estava convosco. Mas o defensor, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, ele vos ensinará tudo e vos recordará tudo o que vos tenho dito. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, mas não a dou como o mundo. Não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Ouvistes o que vos disse, vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficaríeis alegres, porque vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, Antes que aconteça, para que quando acontecer, vós acrediteis. Palavra da Salvação. Glória a Vós, Senhor. Podemos sentar, irmãos. Nós estamos no sexto domingo da Páscoa, e aqui na Canção Nova está acontecendo o acampamento Fé e Milagres tem alguém que está no acampamento? que já veio para muito bem depois já vou embora né participa de algumas palestras ainda e vai embora, tá certo e os demais peregrinos que, que estão aqui conosco também bom, estamos no sexto domingo da Páscoa nos encaminhando aí para a grande festa do Pentecostes depois, a festa da Santíssima Trindade, que é a festa aqui do Pai das Misericórdias, a festa da Santíssima Trindade. E nesse tempo, nós caminhamos com a igreja, escutamos a liturgia, e especificamente a liturgia dos Atos dos Apóstolos, melhor dizendo, a leitura dos Atos dos Apóstolos que nós escutamos, nesse domingo faz um resumo, porque nessa semana nós escutamos, as dificuldades que os apóstolos tiveram e a respeito em específico desse tema que foi falado aqui na primeira leitura a circuncisão os pagãos estavam se convertendo ao Senhor por isso que nós cantamos também as nações que as nações vos glorifiquem mas não só a nação hebreia, não só o povo de Deus lá, mas outros povos também estavam ali, através do anúncio da palavra, se convertendo ao Senhor. A palavra do Senhor, o evangelho, a salvação, não era então apenas para um povo, o povo hebreu, mas para todos. E esses pagãos que estavam se convertendo, eles Precisariam ou não precisariam passar pelo rito da circuncisão? Então, foi esse o problema que surgiu. Paulo e Barnabé poderiam ter resolvido logo a situação? Não, não precisa. Mas eles não quiseram resolver sozinhos e levaram essa situação para Jerusalém, para a igreja de Jerusalém. Lá estava Pedro, lá estavam os outros apóstolos. E ali eles conversaram, discutiram, rezaram, e foi bonito que nós escutamos a leitura. O Espírito Santo e nós, eles não decidiram sozinhos, eles não decidiram através de uma votação, mas em comunhão com Deus, eles puderam chegar a um. Um denominador comum ali, aquela decisão: o Espírito Santo e nós. E aí apenas prescreveram algumas, algumas coisas ali, alguns itens para eles obedecerem, mas não era necessária a circuncisão que não oferecessem carnes aos ídolos, que não comessem de carnes sufocadas, que não. É, Contraíssem uniões ilegítimas, que não derramassem sangue, ou seja, que não cometessem homicídio. Então, foram essas as prescrições que deram a esses pagãos que estavam se convertendo, que estavam se voltando para o Senhor. Também os pagãos tiveram a graça, e têm a graça, de ser morada de Deus. E foi isso que nós escutamos também na segunda leitura e no Evangelho. O Apocalipse de São João narra a Cidade Santa. João que tem a visão da Cidade Santa. E dizendo né, das doze portas, dizendo dos alicerces é uma cidade bem murada, uma muralha para dizer que a Cidade Santa ela é protegida, para dizer que a Cidade Santa é santa. E nada pode contra ela, e é o céu, e é lá que nós queremos entrar, não é, gente? Nós estamos nesse caminho para poder chegar ao céu. Por que, que nós participamos de um acampamento? Por que, que nós participamos da Santa Missa? Por que fazemos peregrinações aos locais santos? Porque desejamos um dia fazer esta peregrinação para o alto para a cidade celeste. E lá diz a leitura do Apocalipse, nós escutamos essa cidade invencível, podemos dizer assim, bem morada, protegida, ali habita Deus, lá não precisa de sol. Tem alguns irmãozinhos lá no fundo buscando o sol, né? precisando do sol aquecer, né? é bom, precisamos mesmo. Lá não precisa mais do sol, lá não precisa mais da luz, da lua. O próprio Deus é a luz. Ele é a luz. Naquela morada, a morada santa, a cidade santa, a terra santa que nós queremos um dia estar. Como é que nós poderemos um dia chegar lá? Aí o evangelho nos diz: Se alguém me ama, guardará a minha palavra. E o Pai também o amará. Como é que nós podemos chegar à morada de Deus? Guardando a palavra de Deus, vivendo a palavra de Deus. E aí, bonito, nós temos a Cidade Santa, a Jerusalém do Alto Celeste, onde Deus já lá está, os santos, as santas, os mártires, os ancião, anciãos que foram fiéis a Nosso Senhor. A Virgem Maria, nós cremos que já está lá. A Virgem Maria que foi morada né, de Deus também, Jesus, porque ela disse o seu sim. Os apóstolos que disseram o seu sim também e foram capazes de tantas maravilhas, porque porque Deus habitava neles e Deus quis, meu irmão, e quer também habitar em cada um de nós. E como é que nosso Senhor pode habitar em nós? Se nós guardarmos a Sua palavra, se nós vivermos a Sua palavra. Nesse domingo, Nosso Senhor nos trouxe aqui para ouvir esta palavra. A Virgem Maria é morada de Deus, os apóstolos foram morada de Deus, e Deus quis habitar entre nós, através da encarnação, e Deus quis e quer habitar em nós, em cada santa missa, através da palavra que é proclamada. Através de Jesus, Eucaristia, que se dá, que se entrega aqui a cada um de nós. É uma grande graça, Deus habita em mim, Deus habita em você, mas é também uma grande responsabilidade, porque nós recebemos nosso Senhor e agora devemos também transmitir nosso Senhor. Nós acolhemos nosso Senhor no nosso coração, na nossa alma, Escutamos a Sua palavra. Quem me ama guardará a minha palavra, é Senhor. Eu preciso guardar a Sua palavra, como fez, como fizeram os santos. E nós temos, meus irmãos, também esta oportunidade. E para chegar e para fazer esse caminho até a morada eterna, vamos percorrer esse caminho, então, guardando a palavra de Deus, vivendo. A palavra de Deus. Nós gastamos tempo com tanta coisa, não é, gente? A gente trabalha, não trabalha? Tem os afazeres lá de casa também, né? A gente gasta tempo no celular, não é? Quanto tempo nós gastamos com a palavra de Deus? Quanto tempo nós gastamos para estar com Deus através da palavra? Ah, eu quero ter uma intimidade com Deus, mas se você nunca ler a palavra de Deus, você nunca vai ter intimidade com Deus. Se você nunca gastar tempo com Deus, você nunca vai ter intimidade com Deus. Quem casou sabe muito bem disso, né? Você não casou da noite para o dia, né? Eu espero que não, né? O que você fez? Você não foi conhecendo? Foi conhecendo essa pessoa. Ah, ela tem essas virtudes. E, mas ela é cheia de pecado também. Ah, mas eu acho que dá certo. Vamos caminhar mais um pouquinho. Você foi conhecendo, não foi assim? Foi conhecendo. É, vai dar para casar sim. Então vamos casar. Meus irmãos, para ter intimidade com Deus é preciso gastar tempo. Vai ter dia que vai dar sono, vai dar preguiça, mas se esforce, se esforce, nos esforcemos, vamos nos lembrar que ele se esforçou para nos salvar. Ele podia ter abandonado a cruz, ele podia ter feito só um discurso: não, uma palavra só basta. Não, ele gastou, se gastou. Palavras e mais palavras, discursos e mais discursos, milagres e mais milagres para nos convencer. E a gente ainda é cabeça dura, né? Mas Nosso Senhor ainda nos concede a Santa Missa para nós participarmos e mais uma vez escutar a Sua palavra. E que hoje nós possamos dizer de novo, Senhor, Amém, eu acolho a Sua palavra. Amém, eu quero me comprometer novamente a vivê-la. Até que o Senhor venha ou até que eu vá. Ao seu encontro, até a Cidade Santa, a morada eterna. Inclina um instante a sua cabeça, e a palavra já foi proclamada, agora partilhei com vocês. Deixemos que esta palavra possa produzir os frutos no nosso coração, que o Espírito Santo possa mover. As suas atitudes, as minhas atitudes, em viver esta palavra. Que não seja mais uma vez que participamos de uma santa missa, que não seja mais uma vez que nós escutamos a palavra, mas que nós assimilemos realmente esta palavra e vamos praticá-la. Visualiza a sua casa, a sua comunidade, o seu trabalho. E peça graça a Nosso Senhor de viver ali a palavra. A palavra já faz morada em mim e já faz morada em você, mas é preciso que eu e você transbordemos em atitudes esta palavra que assimilamos, que acolhemos. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.